冰棒，拿冰棒。Com certeza tem bom lá. Vou fazer 40 bates. Então para, mata. First blood. Ai, cara, ruxa lá. Nossa senhora, meu Deus. Achou que nem uma... Quer saber como é que o cara pulou em cima daqui? Double kill. Oi? Tranquilo? Aham. Tá de boas? Sim. Tudo de boas. Uhum. Cara, não sai certo, mano. Não troca nunca. Meu Deus, que gelo bugado! Da peito. Ah, só peito.
peito em mim, não. Nossa, né? Ah, não, o cara vai botar a funda dele. O cara gostava de afundar uma porra do mundo. Double kill. Nossa senhora, que cara. Mas o problema é precisão da arma. Nossa senhora. Contou. Falei, contou. Nove de dois tiros, mal. Um amor pra mim era sonho. Surpreendente provar do que eu só ouvi falar. Você me deu um amor de